de mulher, a referência que é mais forte onde eu estiver. O meu porto seguro, minha inspiração é você, mãe. Trago sempre na memória o que me falou, no conselho e no carinho que nunca faltou. A base da nossa casa sempre foi você, querida mãe. Eu quero em forma de canção falar de todo o meu amor, da minha gratidão imensa por sua presença sempre aqui, nos meus momentos mais difíceis, você sempre me apoiou. É fonte de alegria para mim, querida mãe. Mãe, você sempre foi pra mim exemplo de mulher, a referência que é mais forte onde eu estiver. O meu ponto seguro, minha inspiração é você, mãe. Trago sempre na memória o que me falou, do conselho e do carinho que nunca faltou. A voz de